Pronto. Há 10 meses nós tiramos essa aqui. Essa cupira que eu, inclusive, foi o primeiro vídeo que eu postei no YouTube. Olha como ela está aqui agora de mel novamente, ó. Então isso aqui é um símbolo de que ela foi bem preservada. É, foi tirada aqui no mês de dezembro. Ok. Tudo rasgando, assim. Ah, tudo é meu. É. É, não. Ainda não tá pronto esse mel, não. Tá. Tá, sim. Aqui tá sim. Mas ele tem água ainda. Tem saburar. Deixa pra gente colocar de novo. Segura, né? Sabe essa estrada que eu tô fazendo aqui dentro? Oh, peste.